O empresário Dimas Ulian foi reeleito por aclamação como presidente da ACIA, Associação Comercial Industrial de Americana, por mais 3 anos. A cerimônia de posse, realizada no anfiteatro da ACIA, reuniu centenas de convidados. Embora a Americana não seja uma cidade tão grande, a ACIA hoje ela está entre as 10 maiores associações do estado de São Paulo, no universo de 420. Né? Então a ACIA é uma grande entidade. Então é um momento na minha vida muito importante, muito bom e muito grato pela oportunidade que me deram de, em presidindo uma entidade tão bacana, tão grande, tão importante, que eu aprendesse muita coisa também. Acima de tudo, a ACIA tem sido para mim uma grande escola. A nossa Associação Comercial Industrial de Americana faz parte da vida de Americana. E a gente fica honrado em ter participado e dando os parabéns ao próximo presidente que vai continuar fazendo o grande trabalho que nós pretendemos para a Americana. Eu acho que muito importante o papel da Associação Comercial e Industrial da Americana. Para nós é uma satisfação imensa, em nome da nossa federação, a FACESP, estar aqui prestigiando a Associação Comercial de Americana, que é uma das 10 principais associações comerciais aqui do estado de São Paulo. E falar do Dimas, quer dizer, não é à toa que ele está sendo reconduzido aí por mais 3 anos de uma gestão, além de ser uma pessoa incrível, muito benquista por todos, fez uma gestão brilhante aqui na ACIA. Acho que a Associação Comercial de Americana não é de hoje que se destaca pelo excelente trabalho. Eu acho que o Dimas conseguiu dar esse upgrade de trazer uma gestão mais profissionalizada. Estar do lado dele, uma equipe bacana, são voluntários e a gente tem passado pela Associação Comercial, nós temos o Sicoob também, quem tem passado pelo Sicoob, que é uma cooperativa de crédito, isso aí dá muita força e esse voluntariado que a gente sempre coloca é muito bacana, tudo que é espontâneo, é do coração, e isso a gente não faz nada por interesse, isso é muito legal, é muito bacana todo esse trabalho. Revigorante para o nosso Departamento de Recursos Humanos, né? E uma oportunidade, né? De estarmos fazendo um trabalho eclético, generalista, para os demais departamentos da ACIA. Essa oportunidade veio no momento muito certo, tanto para nós, integrantes do grupo, quanto para a ACIA. O sistema cooperativista hoje, junto com a associação comercial, ele é importante porque traz para o empresário uma alternativa muito importante, muito vantajosa na questão financeira e na questão dos serviços bancários hoje e com um custo muito mais reduzido que um banco privado. Fazer parte da associação é isso aqui, ó. É sucesso. A ACIA é um departamento que ajuda as empresas, ajuda o comércio, então hoje é necessário fazer parte desse rol de pessoas e empresa tão importante. Participar da posse do Dimas é realmente gratificante, porque o dinamismo do Dimas, a seriedade, a intenção coletiva dele, isso é uma marca do Dimas. É uma associação de 55 anos, com uma expressão estadual e municipal de grande importância. E aí ter a Unimed com 40 anos sendo escolhida por uma parceria comercial que vai de encontro às necessidades dos associados da ACIA, de uma forma, num plano coletivo por adesão, trazendo uma condição para que as pessoas tenham acesso à Unimed de uma forma econômica melhor. Não tem nada melhor do que ter uma noite deste porte.